pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Igor do canal Bisolê e hoje nós estamos aqui na Toyota Thaí de Botucatu para apresentar o Toyota Yaris versão XS 1.5 CONNECT. Começando pela frente, pelo seu motor, olha só, motor 1.5 de potência máxima de 110 cavalos, torque de 14,9 kgfm, aceleração de 0 a 100 11,8 segundos e atingindo uma velocidade máxima de 173 km/h. A sua alimentação, injeção multiponto, 4 cilindros em linha, comando de válvula duplo no cabeçote, acionamento do comando corrente. Olha só que bacana esse motorzinho, bastante econômico, bem elástico, por um carro aí, pessoal, compacto, tá? Procedência nacional, é um carro que pesa aí 1.135 quilos, casado juntamente com câmbio automático CVT de 7 velocidades. E começando pela tua frente, o logo da marca Toyota ao centro, essa grade, detalhe em preto brilhante, detalhes cromado, bem afilado, ó, que legal, faróis com refletores duplo, com lâmpadas halógenas, repetidor de seta integrado ao farol, e detalhe do farol, pessoal, como vocês podem ver, todo claro, detalhes assim da sua moldura, prata, Toyota escrito, bacana. Olha só, a frente é diferenciado do Yaris Sedan, que não tem esse detalhe preto brilhante, é mais fechado, grade toda fosca, porém aqui vem o detalhe como fosse um colmeia, detalhe todo preto brilhante da sua grade, muito bacana, bem marcante, com farol de neblina, sua moldura em preto brilhante. Em relação ao vão livre ao solo, 15 centímetros. Seu comprimento de 4,14 entre eixo de 2,55, calçando uma roda de liga leve de aro 15, perfil 185/60, detalhes assim preto brilhante, ó, muito bacana. Freios ABS, freio dianteiro disco ventilado, traseiro, tambor, suspensão dianteira dependente MacPherson e traseiro eixo de torção. Retrovisor, a sua capa pintada da cor do veículo com repetidor de seta integrado. Retrovisor eletricamente rebatível com espelhos elétricos, maçaneta da cor do veículo. É um compacto que agrada muito, viu, pessoal? Por gentileza, aqueles que não foram inscritos, se inscreva no canal, deixa seu like, seu comentário. Opinião hoje no mercado, tendo um câmbio CVT de 7 velocidades, um câmbio confiável, um carro compacto, hatch, deixa no comentário aí o que você iria, tá, pessoal? Eu iria muito de Yaris. Apesar que eu sou muito fã da marca, mas pela procedência, a qualidade do câmbio CVT. Hoje tem vários carros aí no mercado com câmbio automático, HB20, Onix, tem o Sandero. Estamos falando de carro, até mesmo compacto, hatch. Olha só, cada detalhe mostrando aí para vocês. Ó. Tanque de combustível, capacidade de 45 litros. Olha suas lanternas bem afiladas, invadindo a tampa do porta-mala. Com esse detalhe em preto brilhante, logo ao centro da tampa. Câmera de ré. Yaris versão XS, mostrando o porta-mala para vocês. Litragem de 310 litros. Luz de cortesia. Olha só o acabamento. Banco rebatível e bipartido, banco traseiro, olha só, estepe, muito bacana seu acabamento, pessoal. Olha só essa tampa traseira, a traseira do Yaris XS. Vamos conhecer a sua interna. O detalhe das portas, parte em plástico, maçaneta em cinza acetinado, não há parafuso aparente, parte do apoio de braço em couro, parte em preto brilhante, comando dos vidros elétrico, porta-copo, um porta-objeto, saída do alto-falante, banco em couro, seu revestimento todo em couro na cor preta, com essas linhas brancas, ó que bacana, isofix, fixação de cadeira infantil, cinto de 3 pontos, 3 encostos de cabeça, apoio de braço central com 2 porta-copo, terceiro ocupante é o cinto, ó, que bacana que é a posição, 2 porta-revista, túnel central todo plano, ó, olha que bacana, tapete em carpete, olha só, alça de segurança para da entrada ao veículo, teto escuro na cor preta, luz auxiliar para os ocupantes do banco traseiro, mostrando o acabamento da sua porta dianteira, comando dos vidros elétrico, travamento, destravamento das portas, travamento dos vidros elétrico, rebatimento do retrovisor eletricamente, espelho, comando de espelhos elétrico, parte aqui macia o toque em couro, apoio de braço, detalhe todo em plástico, porém ótimo acabamento, maçaneta em cinza, acetinado, porta-copo, porta-objeto, comando da abertura do tanque de combustível. Olha só que cada detalhe, pessoal, muito bacana demais. Banco do motorista com regulagem manualmente, comando sonoro do bip. Olha só, porta-objeto, controle de tração e estabilidade. Vamos estar adentrando aqui no veículo para conhecê-lo. Essa é a linha 2022, pessoal. Olha aí, pessoal, o carro está em funcionamento. Botão Start Stop, chave presencial, com sistema Keyless, muito bacana. Mostrando o seu cluster para vocês, painel todo em plástico, rígido, imitação de costura aqui nas molduras, como fosse um couro, porém é plástico, tá? Multimídia de 7 polegadas, bastante intuitiva, olha o seu cluster, com volante com comandos multifuncionais, parte aqui da multimídia, aumento e abaixa volume, olha só cada detalhe, pessoal. Volante com revestimento em couro, direção elétrica, ajuste somente de altura, não tem de profundidade. Olha só, computador de bordo, modo eco, economia, que você pode estar colocando um valor e sabendo o quanto de autonomia que você vai estar andando com o veículo, o seu consumo. Trip, Trip A, Trip B, muito bacana. Você controla por aqui, pessoal. Multimídia bastante intuitiva. Aqui tem as cores também na multimídia. Olha só. Você pode estar colocando em modo ambiente. Na cor azul, verde, vermelha. No meu a ver, no azul, fica uma tonalidade legal, ó. Olha só, do ar-condicionado também, automático. Muito bacana, que fica tudo em azul, tanto até mesmo com seu cluster, tá? Acendimento automático dos faróis, muito agradável seu painel, detalhe da moldura toda em cinza, parte aqui em cinza, porta-luva com 2 compartimentos, console 2 porta-copo, câmbio automático CVT simulando 7 velocidades, detalhe em preto brilhante, olha só cada detalhe, freio de mão manual com a ponteira cromada, pessoal, que um porta-moeda, tomada 12 volts, apoio de braço, com entrada USB, mais um porta-objeto, para-sóis com iluminação e lâmpada halógena independente, com espelhinho, ó, que bacana, luz de cortesia com lâmpada halógena, retrovisor interno fotocrômico, para-sóis também com iluminação independente, ó, do lado do motorista. E esse é o acabamento do Yaris, tapete escrito Yaris, ó, muito bacana a sua interna. E é um carro, pessoal, compacto, o seu interior requinta como fosse um carro esportivo, com vários detalhes, elemento todo em preto, desde o seu teto, painel, vários detalhes do console em preto brilhante, banco com revestimento em couro na cor preta. Então é um carro que te traz aí um requinte interno como fosse um esportivo, muito bacana esses detalhes marcantes ao veículo. E é um hatch com câmbio automático CVT de 7 velocidades, é um câmbio muito confiável, tá? É o mesmo câmbio usado no Toyota Corolla, então um câmbio bastante confiável. E vamos ver também o seu consumo pelo Inmetro, tá? É um carro a qual eu citei para vocês no início do vídeo, que pesa 1.135 quilos. Olha só, consumo pelo Inmetro, classificado em categoria B, em cidade no etanol fazendo 8,8, na gasolina 12,6, estrada 10 e na gasolina 13,8. Então um carro com consumo muito baixo, um carro que você pode estar usando para o dia a dia, fácil de estacionar, até mesmo numa revenda, bastante valorizado pela marca também, um carro confiável, que entrega aí airbag, assistente de partida em rampa. E esse carro está saindo aqui na Thaí de Botucatu, no valor de R$ 98.350, nessa configuração do XS. E se você gostou, por gentileza, deixa seu like, seu comentário, e eu aguardo a todos vocês para o próximo vídeo no canal. Valeu!